コーラって書いてある。Olha as estradinhas que vem, né? Tem um bonsaizinho bem ali. Vai vendo outro campo. É ruim que não dá pra ver o que tem dentro, né? O que, que tem aqui? Nada. Olha lá. Lá também tem. Meu Deus. É uma casa de alguém, isso? Com certeza. É um sortudo na vida. Imagina quanto um deve se empenhar aqui. O que é aqui? Acho que é um lugar pra tirar uma foto do meu perfil do meu Facebook. Uma lojinha de nhague. Na verdade, não pode buzinar. Não pode? Eu escolhi na cara da velha ali. Pela lei japonesa de trânsito, não pode buzinar. Só pode buzinar em lugar que tem sinal, placa que pode buzinar. Ou seja, aí ranja. Ixi, o molequinho é mais gordo. Não, mas ele deve estar ali. Que bonito, né? E saiu. Só que falta naquela rua lá. Sanjo. Vai outra quebrada aí. Vamos até ali pra ver onde é que é. Aqui. Nossa, que cheiro de churrasco. Que cheiro de churrasco, né? É mesmo, é shijo. Shijo odori. Então pra lá.